Estádio lotado, quase 50 mil pessoas. Flores de Curitiba para o Brasil em campo. Aí vem o time de Paulo Roberto Falcão. E ninguém melhor do que ele mesmo para falar sobre a partida. Esse resultado é fundamental para a base em relação à Copa América, né? Não, é isso. O importante é que eles possam fazer aquilo que for determinado, com espírito de luta, com dedicação, é isso que a gente pretende dele. O Brasil começa em cima da Argentina. Lance após lance, a impressão que a síndrome de Canidia poderia acabar. Aos poucos, a cada gol perdido, Goicoechea prova que faz muito mais do que pegar pênaltis. Principalmente nas faltas de Neto. O Brasil tenta, mas perde chances. E o primeiro tempo termina sem gols. Neto, quase que o Brasil chega lá, né? Nós tivemos várias chances para fazer gol, né? E realmente a bola não entrou, mas eu acho que no segundo tempo a gente deve ganhar o jogo. No tempo final, mesmo fora de forma, Canidia volta a viver o papel de Carrasco e faz 1 a 0 na saída de Taffarel. Logo depois, o lance mais discutido do jogo, o pênalti que o juiz Wilson Carlos dos Santos deu contra a Argentina. A maioria achou que não foi, principalmente os argentinos. Neto cobra e empata, fazendo seu 5º gol na seleção de Falcão, 1 a 1. Ricardo Rocha saiu contundido e o jogo termina empatado em 1 a 1. Falcão achou que valeu. Foi bem o primeiro tempo, principalmente. Segundo tempo caímos um pouco de produção, mas isso daí é o trabalho que nós estamos fazendo, de muito desgastante. Era normal que isso acontecesse.